Você já imaginou você se tornar sócio dos maiores milionários do mundo? Imagina se você pudesse se tornar sócio do Jeff Bezos, o dono da Amazon, ou do Mark Zuckerberg, dono do Facebook, ou se você pudesse se tornar sócio do Elon Musk, o dono da Tesla. Aí talvez você fale assim: poxa, Thiago, mas para isso aí precisa de muito dinheiro, né? Tem que ter muito dinheiro para se tornar sócio de um homem desse. E se eu te falar para você que não? Que você pode se tornar sócio desses homens, dessas empresas multibilionárias, começando com pouquíssimo dinheiro. Aí você fala, mas como assim? Como que isso é possível? Entenda bem o seguinte: quando você compra ação de uma empresa, então vamos pegar aqui uma empresa, vamos pegar essa aqui, ó, a Tesla. Esse ativo aqui é o ativo da Tesla. Então, quando olha o tanto que a Tesla subiu aqui hoje. Olha só, deixa eu mostrar para você aqui. Hoje, mais cedo, né, vamos pegar assim, de ontem para hoje, você ia ver essa ação mais ou menos aqui, ó, a 196 dólares. Mas não é que você precisa de 196 dólares. Você não precisa disso. Você pode começar com bem menos do que isso, 50 dólares, 100 dólares. Se você tivesse comprado a ação da Tesla ontem, aqui, nesse lugar onde eu estou mostrando, nesse preço de 196 dólares, nesse momento, essa ação já está aqui, ó, em 230 dólares. Olha só, claro, né, vai depender muito do lote que você estaria usando. Mas vamos pegar aqui a calculadora para eu te mostrar aqui o seguinte, ó, é 230, vamos pegar aqui, menos 196. Estou colocando o preço de 96, mas pode ser menos. Aqui já é uma variação de 34 dólares. Só que você poderia aumentar o lote para você ganhar mais dinheiro. Aí você poderia ter ganhado aí 340 dólares, 1.000, 2.000, enfim, tanto você quiser. Vai depender do tamanho da sua banca e do tamanho do lote que você está usando. Boa noite aí, o Adilson Miguel. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Então, o que é você se tornar sócio dos maiores milionários do mundo? Imagina, poxa, eu vou me tornar sócio do Elon Musk? Claro que você pode. Mas como assim, Thiago? Quando você compra ações da Tesla, quando você está operando aqui no mercado Tesla, é como se você estivesse comprando um pedacinho da Tesla. É como se naquele momento que você está operando ali, você fosse sócio do Elon Musk. Igual aqui, por exemplo, tem a Amazon, né? Aqui tem a Amazon aqui, ó. Esse daqui é o gráfico da Amazon. Eu tô até fazendo uma compra aqui na Amazon. Então, no momento que você compra ações de uma empresa, é como se você fosse o sócio do proprietário, do dono daquela empresa, do CEO. Então, você pode, né, entrar no mercado junto com os milionários aqui, ó. Isso aqui são ações do banco JP Morgan. JP Morgan é um dos maiores bancos do mundo, se não for o maior. Então você pode hoje ganhar dinheiro junto com esses milionários. Aqui você pode comprar ações da Disney. Aqui, por exemplo, ó, ações do grupo Meta. O grupo Meta é o grupo aí Facebook, Instagram, WhatsApp. Olha aí as ações do Mark Zuckerberg. Imagina você se tornar sócio do Zuckerberg. Mas quanto que você pode ganhar nesse mercado de ações? Você pode ganhar aqui o tanto que você quiser ganhar, não tem limite. Aqui você pode ganhar no dia 10 dólares, você pode ganhar 100 dólares, você pode ganhar 1.000 dólares, você pode ganhar 100 mil dólares, você pode ganhar 1 milhão de dólares, não tem limite. Não tem limite. E você pode operar isso aqui alavancado. O que é alavancado? É o mercado futuro. Desde quando eu era mais novo, eu tinha meus 20 e poucos anos, eu comecei a sonhar com esse negócio de comprar ações. Poxa, eu tenho que comprar umas ações aí, né? Vou investir em ações, vou criar uma renda vitalícia, uma renda residual. Eu quero comprar umas ações, porque à medida que as ações vão subindo, o seu dinheiro vai crescendo. Por exemplo, aqui, ó, vamos pegar aqui as ações da Google. Isso aqui é a Google. Tiago, como é que você sabe que isso aí é Google? Tá escrito aqui, ó. Você põe o mouse aqui, ó, aí ele aparece escrito aqui, ó, Google. Olha lá, Google US. Tem aqui as siglas, que depois eu posso te mostrar. Daqui a pouco eu vou te mostrar como é que você vai acessar esse mercado aqui. Por exemplo, você poderia ter comprado ações da Google aqui, ó,
a 133 dólares. Olha quanto que ela está batendo aqui agora. 185 dólares. E você poderia operar alavancado. Então existe a alavancagem no mercado futuro que não tem no mercado à vista. No mercado à vista você não pode alavancar. É aquele preço que está ali pronto. Mas o futuro, você pode dar um clique aqui, ó, em nova ordem. E quando você clica aqui em nova ordem, você pode alterar aqui o lote, o volume. Também está escrito aqui, ó, Google. Aqui, ó, Google US Stock. Então, Stock Markets é mercado de ações. Quando você vê alguém falando Stock Markets, é o mercado de ações. Então, esse mercado de ações foi o que mais fez milionários nos Estados Unidos. Quando você começa a estudar a vida lá dos americanos, você vai ver um tanto de americano que ficou milionário, multimilionário, com o mercado de ações. Comprando ações da Coca-Cola, ações da Google, do Facebook, da IBM, um tanto de empresa. E até hoje eles fazem isso. Então, os americanos, eles foram doutrinados, eles foram ensinados a comprar ações, entrar no mercado de ações. E os brasileiros começaram a descobrir isso agora, recentemente. Isso não é ensinado nas faculdades, nas universidades, né? Não é ensinado em muitas famílias comprar ações. Por quê? Porque se você compra uma ação, por exemplo, aqui da Google, é como se você estivesse comprando um pedacinho da Google. É como se você fosse sócio da Google. Então aqui dentro desse mercado, eu, Thiago Corrêa, você também pode, não é só para mim, não, é para você. Aqui você pode ser sócio da Google, da Tesla, do JP Morgan, da Nvidia, da Amazon, do Grupo Meta, Netflix e mais um tanto de empresas que tem por aí. Você pode comprar um pedacinho dessas empresas e receber lucro dessas empresas à medida que elas vão caminhando para aquela operação que você está fazendo. Operação de compra ou de venda. Ok? Eu quero te mostrar algo aqui muito importante. Só um minutinho. Eu quero te mostrar algo aqui muito importante que eu tenho certeza que vai te ajudar aqui bastante. Deixa eu pegar aqui. Então, olha só. Eu vou mostrar para você aqui um operacional para esses mercados aqui. Ó. Aqui está a IBM, aqui está o Grupo Meta, o Facebook. Se continuar subindo igual está aí, eu vou comprar. E fazer compras. Eu só quero te falar com você o seguinte, eu vou te ensinar aqui como é que você pode fazer isso, tá? Só que antes de eu te ensinar como que você pode entrar nesse mercado e fazer muito dinheiro, eu quero que você saiba o seguinte, todo dia não, segunda, quarta e sexta, às 10 horas da manhã, horário de Brasília, eu estou entrando ao vivo ali no Google Meet, segunda, quarta e sexta, 10 horas da manhã. Por enquanto, não tem a tarde nem a noite. Segunda, quarta e sexta, 10 horas da manhã, eu entro ao vivo no Google Meet com um grupo, uma comunidade que está lá no Telegram e eu faço operações ao vivo. Então ali as pessoas me veem comprando, me veem vendendo. Ali a pessoa pode comprar junto comigo, vender junto comigo e também ela pode obter lucro junto comigo. Por enquanto, não tem a noite, tem só de manhã. Mas tá tendo muita procura aí para noite. Se continuar tendo procura assim, eu vou ter que abrir uma turma para noite, tá? E se você não pode, não tem tempo, também nós temos as operações automáticas, que é o copy trade. Você pode copiar traders profissionais no automático. Tudo que o trader faz na conta dele replica para sua conta e você não paga nada para contratar esse serviço. Você paga do lucro que você tem. De tudo que você lucrar no copy trade, ou seja, se não tiver lucro, você não paga nada. Então é bom, né? Que você não tira dinheiro do seu bolso. O trader não lucrou nada, então você não paga nada. Ele lucrou, gerou lucro para você? Do lucro que foi gerado, 30% é do trader, 70% vai para você. E você pode continuar trabalhando, dormindo, fazendo o que você quiser. É tudo automático. Tudo que o trader faz na conta dele, replica na sua conta. Então imagina que ele comprou aqui agora ações da Netflix, está aqui o Netflix. Ele comprou agora ações da Netflix, automático, aí no seu celular já compra ações do Netflix. Você não precisa fazer absolutamente nada,
a não ser entrar com a sua banca. Eu recomendo uma banca de no mínimo 100 dólares para você começar. Mas se você puder mais, 500 dólares, 1.000, você vai estar dentro do mercado de ações, tá? Poxa, Thiago, gostei, quero saber mais sobre isso. Tô aqui embaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado, você vai ter acesso ao nosso contato para você conversar conosco, a gente vai te atender e você vai saber melhor como funciona. Eu vou abrir aqui a corretora FX Pro, porque eu estou operando aqui com 3 corretoras, né? Eu estou operando aqui com Active Trades, eu estou operando aqui também com RoboForex e estou operando aqui também com a FX Pro, que está aqui. Todas aí você pode ver que são contas reais. Então, o que você vai fazer? Bom, primeiramente você vai abrir conta na corretora. Se você não tem cadastro na corretora, entre em contato comigo aqui embaixo também, né? Eu posso estar te ajudando você a abrir sua conta, depositar, enviar os documentos. A gente pode ajudar você nisso. Nós temos uma equipe que ajuda você nisso daí, tá bom? E aí o que você vai fazer? Depois disso, né, você abriu sua conta, mandou os documentos, fez o depósito, você vai clicar aqui no botão Nova Ordem. Quando você clicar aqui, você pode alavancar essas operações. Então aqui está escrito volume. Se você colocar aqui a 0.01, então cada lote, cada pip vai significar 10 centavos, que é cada variação dessa que tem aqui do lado direito. Cada pip, o pip é a quinta casa decimal. Então cada pip é 10 centavos. Pode ser a seu favor ou contra você, depende. Só que você pode aumentar clicando aqui, ó. Você pode colocar ali, ó, a 1 dólar cada pip. Você pode colocar aqui, ó, a 2 dólares, 0.20, tá vendo? Então você pode alavancar o pip. Aqui vai embora. Você pode colocar aqui até 100 dólares, ó, 1.00. Cada pip são 100 dólares. Aí isso é nada de braçada. Porque imagina, você faz aqui 100 pips aqui. 100 pips a 100 dólares, imagina, 100 vezes 100, você fez 1.000 dólares em questão de minutos, né? Dá para você fazer, tudo depende do mercado, claro. Então, isso aqui não tem limite, porque você, ah, não, mas 100 dólares é pouco. Então, você pode colocar aqui 1.000 dólares aqui, cada pip, ó, 10.00. Claro, você tem que ter banca para isso, né? Para você operar isso aqui, você tem que ter uma banca maior. Mas o que eu estou te mostrando é que não tem limite. Não tem limite. Entendeu? Então, beleza. Aí você vai colocar o PIP aí. Tiago, qual o PIP que eu coloco? Primeiro deposita o que você pode. Depois você me procura que eu te explico para você essa questão de PIP, de lote certinho, para você não ficar perdido. Agora, qual que é a parte operacional, já da operação, para você dominar esse mercado? Veja bem o que eu vou te explicar aqui. Eu vou te explicar algo bem interessante aqui, ó, que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. Deixa eu só acompanhar aqui no chat, que é bom que o pessoal está chegando. Deixa eu acompanhar aqui, porque aí eu vou respondendo aí as dúvidas de vocês aqui, né? Se você tiver perguntas e dúvidas, você pode colocar aí. Boa noite, José. Boa noite, Plínio. Tamo junto. Olha só, deixa eu explicar para vocês aqui a parte operacional. O mercado, ele é mais ou menos assim, ó. Ele sobe, aí ele pode descer. Subir mais, descer, subir. Isso aqui é uma estrutura de alta. A gente chama isso aqui de tendência de alta. Só que ele pode fazer assim, com pequenas correções, ó, né? Mais uma vez aqui, ó. Sobe, corrige, sobe, corrige, sobe, corrige, sobe. Ele pode fazer assim, tá? Mas também ele pode fazer diferente. Ele pode subir aqui, aí aqui ele fica andando de lado aqui acumulado, depois ele resolve cair acumulado, depois ele sobe assim acumulado. Depois ele pode andar assim de lado e ficar aqui acumulado, subir aqui assim de novo, cair aqui acumulando, fazer isso aqui, tá? Sempre essas acumulações. E o que eu quero te apresentar aqui hoje? Preste muita atenção, porque no final tudo vai fazer sentido, tá? Isso aqui já é um operacional que a gente já testou e já funciona. Eu queria que você entendesse o seguinte, que cada zona dessa daqui de acumulação, que eu estou marcando aqui de verde, vou marcar aqui num quadradinho verde aqui também, ó. Cada acumulação dessa dentro do mercado, pode ser também assim, ó, de lado aqui também assim, ó. Cada zona dessa, cada espaço desse dentro do mercado, é como se fosse um nível de suporte de resistência. Algumas pessoas também chamam de order block, ou também zonas de oferta e zonas de demanda.
Claro, se você está vendo isso aqui a primeira vez, você vai ficar perdido, lógico. Mas eu também comecei assim, eu também comecei sem entender nada. Hoje eu já domino esse mercado, né? Quando eu falo domino o mercado, é porque eu já sei o que funciona e o que não funciona. Mas é normal você ficar perdido. Por isso que eu te aconselho você entrar na nossa sala de operações para você ir acompanhando o que a gente está fazendo e operar ao vivo junto com a gente. Por exemplo, você quer aprender a falar inglês. Você não aprende a falar inglês só estudando. Fica estudando inglês a vida toda. Você nunca vai falar inglês na sua vida. Se você quer falar, você tem que conversar, você tem que praticar a conversação. Aí você aprende. Uma habilidade você tem que praticar. É igual você ficar estudando sobre andar de bicicleta. Aí eu não sei andar de bicicleta, eu vou estudar sobre andar de bicicleta. Você pode estudar a vida toda. Se você não subir nela, tomar uns tombos, cair, ralar o joelho, o cotovelo, você não vai aprender. Então o trade é a mesma coisa. Você pode estudar isso aqui a vida inteira. Você não vai aprender. Nunca você vai aprender estudando. Você nunca vai aprender só estudando. Nunca. Vou repetir. Nunca. Você quer aprender? Você tem que operar. Você tem que ir para a prática. Agora, tem duas maneiras de você operar. Você pode fazer isso sozinho, do jeito que você acha que está certo, ou você pode fazer em parceria com quem já sabe, junto com outra pessoa. Que com toda certeza é muito melhor, né? Nem, tem nem que pensar duas vezes. Então aqui, ó. Esse ativo aqui, vamos pegar um outro aqui, ó. Vamos pegar aqui o Google. Vou pegar aqui o Google aqui, ó. Eu vou limpar aqui a tela do Google aqui. Esse daqui é o Google, tá? Tá escrito aqui embaixo aqui, ó. Você vai ver aqui, ó. Escrito aqui, ó. Google ali embaixo. Então, quando você olha aqui para as ações do Google, quais são as acumulações que você consegue ver? Talvez você fale assim, Thiago, eu não estou vendo nada, porque eu não entendo nada desse negócio. Então eu vou te ajudar para você aprender. Olha aqui, ó. Vou ajudar você. Você vai ver que aqui o preço, ó, subiu com mais velocidade, desceu um pouquinho aqui, subiu mais, andou aqui um pouco de lado, subiu. Quando eu falo de preço, para você que está chegando agora, usando uma linguagem para iniciante, né? É esse símbolo azul representa compra, que é chamado de candlestick, e os vermelhos aqui representam venda, que são os candlestick vermelho. Então você vai ver que aqui, ó, ele subiu com mais força, aqui ele começou a ficar de lado, ó, lateralizado, tá vendo? Começou a ficar de lado aqui assim, ó. Tá vendo que dentro dessa região aqui, ó, não teve uma tendência nem de alta nem de baixa? Ele ficou lateralizado, ele ficou andando de lado. Então o que, que é isso, Thiago? Isso daqui é como se fosse um bloqueio para o mercado, como se fosse uma parede. Isso aqui é uma zona operacional muito poderosa, porque isso aqui significa que teve muita batalha, muitas brigas de compradores e vendedores. Também é chamado de zona de indecisão, congestão, acumulação. Tem um tanto de nome que eles dão para isso aí. Mas não se preocupa com os nomes. Preocupa agora em entender o significado. O significado, a ideia que está por trás aqui, desse mercado aqui, nesse momento estava sem tendência, a ideia aqui foi o seguinte, que os vendedores empurraram esse preço para baixo. Os compradores empurraram o preço aqui para cima. Os vendedores empurraram para baixo. Os compradores empurraram para cima. Os vendedores empurraram para baixo, que empurraram para cima, que empurraram para baixo, que empurraram para cima, que empurraram para baixo. Você está vendo? A indecisão não tem nenhuma definição. O mercado nem sobe nem desce, ele fica andando de lado. De repente, os compradores ganham a batalha. E eles falam assim, olha, nós que mandamos nesse negócio aqui, traz ele aqui. E olha só que interessante aqui, ó. Vamos pegar aqui uma coisa aqui, ó. Vamos trazer ele aqui. Olha só que coisa legal. Ele sobe, aqui, ó. Sobe, subiu, rompeu. Rompeu, não rompeu? O que, que ele faz depois? Ele volta aqui, ó, na mesma região onde houve batalhas de compradores e vendedores. Então tudo isso daqui, tudo que isso aqui, ó, aqui era uma resistência, isso aqui que era uma resistência ou uma zona de oferta, isso aqui agora vira um suporte. Aqui, ó, virou um suporte. Então eles não conseguem mais romper isso. Se você soubesse disso, que isso aqui é uma zona de suporte ou uma zona de demanda, o que, que você poderia ter feito? Se você tivesse aprendido isso ontem ou uns dois dias atrás, você poderia ter comprado ações da Google ali, ó.
Poderia ter comprado ali. E nesse momento ela está onde? Ela está aqui, ó. Então você vai ver que daqui, se você tivesse comprado nesse candle até aqui em cima, aqui, ó, você já estaria no lucro. Exatamente. O menos impostos aí está dizendo, né? Que as ações da Amazon subiu. E eu estou comprado. Eu comprei. Né? Por quê? Porque está subindo. Está subindo a Amazon, está subindo o Google, está subindo o Netflix. Hoje a Tesla explodiu. Olha aqui o gráfico da Tesla. Olha que coisa linda aqui, ó. Deixa eu pegar para mostrar para vocês aqui, ó. Olha o gráfico da Tesla hoje. Olha isso daqui, gente. Olha esse tiro para cima. Uma bomba, né? Poxa, se você tivesse pegado aqui essa alta aqui ontem, aqui, ó, que saiu daqui até aqui, isso aqui é a Tesla, a empresa do Elon Musk, você estaria nadando de braçada, você estaria com muito dinheiro no bolso agora. Então você perdeu a oportunidade. Sabe quando que você perde a oportunidade? É quando você não investe em conhecimento. É quando você não procura aprender. Amanhã, 10 horas da manhã, eu vou estar operando ao vivo. Você vai me ver comprando e vendendo aqui ao vivo. Você pode comprar e vender junto comigo e fazer dinheiro nesse mercado junto comigo. E sabe por quanto que eu estou fazendo isso? Ah, Thiago, operar com você deve ser um preço absurdo, né? Você deve estar cobrando super caro. É, se fosse olhar pelo valor que vale, deveria ser mesmo, né? Porque isso aqui não tem preço, né? Você está aprendendo e ganhando dinheiro. Mas nós estamos com um cupom de desconto por esses dias. Eu não sei até que dia que vai isso, tá? Eu não sei. Eu ia colocar o preço aqui, mas não vou nem colocar. Mas eu vou falar para você o seguinte. É menos do valor que você paga numa pizza no final de semana aí. Ou que você compra em alguns hambúrguer. Entendeu? Eu saí esses dias para comer um hambúrguer com a minha esposa. Eu e ela, a gente comeu um hambúrguer e deu mais de 100 reais aí. Um hambúrguer perto de casa. Claro, um hambúrguer gostoso, um hambúrguer bom. Você vai pagar, deu cento e poucos reais lá, você vai pagar menos do que isso. Então, você sai final de semana, você come hambúrguer, você come pizza, você toma sua cerveja, você come uma porção, você paga numa porção aí 150, 200 reais, você vai pagar menos do que isso, menos do que uma porção. Para você operar, para você aprender o mercado de ações, para você aprender na prática, fazer dinheiro. Tá entendendo? Então, olha só, não acabei de explicar ainda não. Eu vou pegar aqui o mercado da Tesla. Tá vendo isso daqui, ó? Isso daqui da Tesla aqui? Isso daqui é uma parede. Isso aqui é uma muralha. Isso aqui é uma muralha. Por que isso aqui é uma muralha, Thiago? Se eu trouxer tudo isso aqui pra cá. Preste atenção, eu vou te mostrar uma coisa importante aqui na Tesla. Aqui, ó. Eu vou dar aqui um zoom. Vou dar mais um zoom aqui, ó. Ali, ó. Deu um zoom bem forte. Você tá vendo que a Tesla, ela tá respeitando... Agora eu vou entrar no assunto mais técnico. Tá respeitando aqui a LTB, você tá vendo aqui, ó. Toda vez que pegou nessa linha de tendência de baixa, ele desceu, desceu 1, desceu 2, desceu 3, desceu 4, desceu 5. E olha aqui onde é que ele tá agora. De novo em cima da LTB. Então preste atenção. Chegou na LTB, desceu uma vez, desceu 2, desceu 3, desceu 4, desceu 5. E agora, o que você acha que vai acontecer aqui? A grande probabilidade é descer também a sexta vez. Então, a grande chance dele descer. Agora, vamos dar um zoom aqui de novo. Aqui na Tesla. Ok. Eu não falei para você que isso daqui é uma muralha? Aqui, ó. Eu vou até colocar isso aqui... colocar isso aqui sem desenhar o objeto de fundo. Colocar assim, ó. Esse retângulo aqui é uma muralha. Então preste atenção o que tende a acontecer na Tesla. Aqui a gente não tem uma baita de uma LTB aqui em cima, aqui, ó, pegando aqui. Então a grande expectativa, a grande chance é o quê? É pegar ali na LTB, os candlesticks encostar nessa LTB, descer, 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 descer. E bater aqui, ó. Pum! Que é isso aqui? É uma muralha. Isso é uma zona de demanda, onde tem muita gente querendo comprar ali. Eu sou um deles. Depois que chegar aqui, qual que é a grande força se bate numa muralha, se bate numa rocha?
se bate num nível de demanda, de suporte. Tudo isso aí é um suporte. Qual que é a grande expectativa? É o preço subir, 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 subir e ir embora. Então isso daqui é uma retração do preço, que a gente pode até colocar aqui, né? Uma retração de Fibonacci aqui, ó. Então ele deve retrair aqui, ó. Preste muita atenção, eu estou me antecipando ao movimento. Bater aqui em cima, descer aqui perto de 61.8 de Fibo ou em cima de 78 de Fibo para depois subir, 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 subir embora. Então o que, que eu vou querer fazer aqui? Eu vou comprar aqui na retração. Eu vou comprar naquele V, no final da retração do 61.8 de Fibonacci, que é o número de ouro de Fibonacci. Entendeu? Então, eu estou nessa expectativa aí para a Tesla. Mas por quê? Porque eu já tenho esse conhecimento. Eu já estudo esse mercado há muitos anos. E eu quero te passar tudo isso. Mas que hora que você vai comprar ali, Thiago? Eu vou comprar aqui na hora que ele fizer essa retração e houver confirmação do indicador volume. Olha o volume aqui embaixo, aqui, ó. Tá vendo o indicador volume aqui? Então, eu vou buscar confirmação com o indicador volume. E o indicador volume é um dos indicadores mais poderosos da análise técnica. Se você nunca estudou volume, se você não sabe o que é volume, se você não estuda volume, eu falo para você, sem medo de errar, que você está deixando muito dinheiro na mesa. Você está perdendo muita grana. Tá? Então, assim, eu te convido fortemente para que você venha estar conosco aí, né, nessas operações ao vivo, nas operações automáticas. Porque aí você vai ver como que eu uso aqui o volume. Então, por exemplo, aqui, ó, o meta aqui, ó, o meta, que é o Facebook, Instagram, né, são as ações aqui do Facebook, do Instagram. Olha aqui, ó, deixa eu mostrar para você. Você tá vendo isso daqui? Isso daqui, isso daqui, tá vendo tudo isso aqui? Isso daqui é chamado de order block ou zona de demanda. Olha aqui, ó. É a mesma muralha que eu te falei. A mesma zona de suporte ou de demanda. Mesma coisa. Olha como que o preço sobe aqui. Encontra aqui, ó, os níveis de Fibonacci. Tchau, que linhas que são essas linhas brancas aqui? Isso daqui, meu querido, é uma das coisas mais maravilhosas que já foi inventado no planeta Terra. Isso aqui é a oitava maravilha do mundo, essas linhas brancas aqui, ó. Isso aqui é uma das coisas mais importantes que o ser humano já descobriu na vida dele. Isso aqui é o canal de Fibonacci. Preste atenção, existe a retração de Fibonacci e existe o canal de Fibonacci, leque de Fibonacci, expansão de Fibonacci, tem um tanto de Fibonacci. Aliás, se você não estuda Fibonacci, se você não sabe o que é Fibonacci, cara, se eu fosse eu, parava de estudar outras coisas que você está fazendo e estuda esse negócio, você vai ficar arrepiado. Você vai ficar assim, ó, de cabelo em pé. Principalmente no mercado. Então, esse daqui é o canal de Fibonacci. Não vou ensinar sobre canal de Fibonacci agora, né? Poderia fazer uma live só falando de canal de Fibonacci. Isso aqui, para mim, foi uma virada de chave. Então, o que que acontece? O preço aqui agora, olha onde é que ele parou aqui, ó. Antes de eu te falar da estratégia, só te apresentar, né? Eu tenho alegria, eu tenho prazer de te apresentar o canal de Fibonacci. Olha aqui, ó, como que o preço respeita aqui o canal. Olha aqui como é que ele respeita também aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Olha aqui esses fundos em cima do canal. Olha aqui o pavio do candle pegando em cima do canal. Olha ali pegando em cima do canal. Olha aqui, ó, como é que tudo isso aqui entrou como suporte. Esses preços aqui. Vou te mostrar outro aqui, ó. Vamos pegar aqui ações da Google. S, não, aqui não. Aqui, ó. Banco JP Morgan. Vamos pegar aqui, ó. JP Morgan aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui como é que pega em cima do canal de Fibo. Olha aqui canal de Fibo. Olha, Thiago, olha aqui, ó. Uma vez, duas. Olha como é que respeita os níveis. Olha aqui como é que ele vai buscando aqui o próximo nível, igual um imã. Tá vendo? Ah, Fibonacci. Fibonacci é bruxaria. Ele não fala isso, né? Besteira, ignorância, estupidez falar isso. Porque quando você fala que é bruxaria,
Você está atribuindo isso aqui ao poder do diabo. E não é. Fibonacci é um número matemático, é um número científico. Fibonacci, tem os cientistas que falam que em todo o universo existe um número 61.8 de Fibonacci. Então os cientistas falaram assim, ó, isso é a assinatura de Deus no universo. Olha que coisa linda. Isso aqui é uma coisa bonita, coisa chique demais. Então você aprende, você vai aprendendo. Então eu estou estudando isso aqui há muitos anos e a gente está aprendendo. Então deixa eu voltar aqui agora e te mostrar aqui outros order blocks ou zonas de oferta e demanda. Vamos pegar aqui, ó. Essa empresa aqui que eu estou operando é a empresa de um dos homens mais ricos do mundo, que é a empresa do Warren Buffett. Essa empresa aqui, ó. Eu não sei ainda falar o nome dela muito certo, porque é um nome meio americanizado, então eu não vou falar aqui, porque senão eu vou errar. Mas depois você pesquisa o nome dela, eu vou aprender a falar o nome e aí eu vou falar certinho para você. Mas eu sei que é a empresa do Buffett. E o Buffett, ele é um dos camaradas mais incrível, mais multimilionário que tem por aí, pelo mundo afora. Então essa empresa aqui é a empresa dele, né? Que eu vou estudar direitinho o nome, vou vir aqui e vou falar para vocês, né? Para não cometer gafe aqui na live. Então aqui você vai ver, olha isso daqui, ó. Olha essa zona de acumulação aqui. Tá vendo essa acumulação? Isso daqui é uma parede, uma muralha. É uma zona de demanda. Então o preço sobe. Sobe ou não sobe? Sobe e ele desce. Na hora que ele desce, onde que ele volta? Ele volta na zona de demanda. E quando ele volta na zona de demanda, o que que o Thiago Correia faz? Mete um buy nele aqui, ó, uma compra. Sapeco nele um buy, que é compra. Coloquei uma compra nele. O que aconteceu? Subiu. Já estamos no lucro, já estamos no gain. E é tão forte você identificar essas zonas de oferta e demanda. Por exemplo, aqui, ó. Olha aqui outra acumulação aqui, ó. Não tem outra acumulação aqui? Quem está prestando atenção na live aí está aprendendo, ó. Ali não tem outra acumulação? Aqui não tem outra briga de compradores e vendedores? Não é o que eu estou te ensinando? Aqui, ó. Aqui os compradores não jogou lá em cima, os vendedores aqui embaixo, os compradores aqui, aqui, aqui. Não teve esse pau quebrando aí, não teve? O que, que é isso aí, Thiago? É uma zona de oferta. Aqui, ó. Olha como que o preço entra, como que o preço, o candlestick, ele vai xeretar, xeretar. Ele veio aqui, xeretou aqui, ó, deu uma olhada, não gostou muito, saiu. Voltou lá de novo, xeretou, especulou, liquidez, caiu. Voltou lá de novo, especulou, caiu de novo. E ele cai onde? Ele cai exatamente onde tem mais zonas de oferta e de demanda. E aí ele fica dentro disso. E como que eu vou operar nisso? Eu vou operar nisso fazendo a leitura de candlestick junto com a confirmação do indicador volume, que é esse indicador que está aqui embaixo, que agora eu não vou te ensinar sobre isso agora. Porque senão eu teria que fazer uma live só para te ensinar isso. Então, meu querido, é dessa forma que você pode fazer, olha, o tanto de dinheiro que você quiser dentro do mercado de ações, dentro da empresa aqui do Buffett, do Elon Musk, do Mark Zuckerberg, do dono da Google, da IBM. Eu estava vendo aqui agora a Netflix, ó. Olha a Netflix como é que está subindo. Estava falando com minha esposa aqui agora, olha aí as ações da Netflix, olha isso. Olha como que eu coloquei aqui, ó, o canal de Fibonacci. Olha como é que respeita aqui, ó, o canal de Fibo. Olha isso aqui, ó. Isso aqui, cara, é sensacional. Só que você tem que aprender. Você tem que aprender tudo isso. E por menos de um valor de uma pizza, você pode operar ao vivo comigo, segunda, quarta e sexta, 10 horas da manhã. Aproveita o valor promocional que está barato. Antes que eu mudo de ideia, falo, não vai ser mais, menos de uma pizza não, então vamos colocar isso aí mais, então aproveita, tá? Então, tem muita coisa para ser falada aqui ainda, mas se eu estender, eu acho que a live vai ficar um pouco cansativa, né? Já tem alguns minutos que eu estou aí falando com vocês, mas nos procura,
aqui embaixo, na descrição e também no primeiro comentário fixado, eu vou deixar um link para você receber mais informações. Se você quer ganhar dinheiro aí com esse mercado, você quer crescer junto conosco, se inscreve no nosso canal. Amanhã, quinta-feira, eu não vou fazer live não, mas sexta-feira ou então segunda, eu vou fazer uma outra live falando sobre o indicador volume, depois eu vou fazer uma outra live falando sobre o canal de Fibonacci. Vou te explicando direitinho, mas eu não vou operar ao vivo. Só vou operar ao vivo com a galera lá do Telegram, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Parabéns pelo seu interesse, pela sua disposição em querer aprender. Pode contar 100% comigo, que eu estou aqui para ajudar todos vocês, tá bom? Valeu, até a nossa próxima live. Um abraço, fui! Tchau, amigos!